Olá, meu irmão, minha irmã, a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja sempre contigo. Que alegria estarmos juntos mais uma vez para o nosso programa diário Palavra de Deus Meditado, o programa onde a Palavra de Deus toca o nosso coração. Antes de irmos para a nossa meditação, vamos pedir a intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, ela que é Mãe de Deus e Nossa Mãe, para que nos alcance junto a seu Filho Jesus a graça de termos um coração aberto e acolhedor a esta palavra que será proclamada. Rezemos juntos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Caríssimo irmão, caríssima irmã, que bom estarmos juntos mais uma vez para meditarmos a palavra de Deus. Quero convidar você a pegar sua Bíblia, lá no livro dos Provérbios, no capítulo 3, versículos de 27 a 34. Livro dos Provérbios, capítulo 3, versículos de 27 a 34. Vamos ouvir aquilo que o Senhor tem para nós? Não negues um benefício a quem o solicita. Quando está em teu poder, conceder-lhe rápido. Não digas ao teu próximo, vai, volta depois, e eu te darei amanhã. Quando dispões de meios, não maquines o mal contra teu vizinho. Quando ele habita com toda a confiança perto de ti, não litigues com alguém sem ter motivo, se esse alguém não te fez mal algum. Não invejes o homem violento, nem adotes o seu procedimento, porque o Senhor detesta o que procede mal, mas reserva sua intimidade para os homens retos. Sobre a casa do ímpio pesa a maldição divina. A bênção do Senhor repousa sobre a habitação do justo. Se ele escarnece dos zombadores, concede a graça aos humildes. Palavra do Senhor, graças a Deus. Caríssimo irmão, caríssima irmã, neste período nós estamos acompanhando este livro dos Provérbios, é os chamados livros sapienciais, os livros da sabedoria. E são modos de pensar que vão direcionando o ser humano para um autoconhecimento, tanto em si mesmo, quanto em relação dele para com Deus, e também em relação ao seu próximo. E no dia de hoje, a palavra de Deus para nós vem nos dizer desta atenção para com o nosso próximo, desta atenção para com aquele que precisa da nossa ajuda, para com aquele que convive conosco, para que nós possamos ser homens e mulheres de coração reto, de coração justo, de coração coerente com a nossa fé. E começa dizendo assim: não negues o benefício a quem te solicita. Ou seja, se alguém pede ajuda a você, não negues a ajuda. Se você pode ajudar aquela pessoa, não negues ajuda a quem te pede ajuda. E tampouco diga para ela, olha, volta amanhã que eu vou ver se eu consigo te ajudar. Ou volte amanhã que eu vou te ajudar. Se você naquele momento pode ajudar aquela pessoa. Não fique deixando para depois o bem que você pode fazer hoje. Não negues se você pode fazer no dia de hoje. Se no dia de hoje você pode ajudar alguém, não deixe para depois, não fique postergando. Semana que vem eu ajudo. Volta semana que vem que eu te ajudo. Volta semana que vem que eu falo com você. É tão melhor nós podermos agir de forma reta, de forma verdadeira. Se eu posso ajudar, eu ajudo. E não fico enrolando. Se eu não posso ajudar, eu tenho que ter esta retidão. Olha, infelizmente nesse momento eu não posso ajudar. Infelizmente nesse momento não posso dispor de nada para te ajudar. Mas seja sincero, seja claro, seja objetivo. Não fique enrolando aquele que está precisando de ajuda. Se você pode ajudar, ajude. E também não fique litigando com alguém sem ter motivo. Não fique processando alguém sem ter motivo. É litigância de má fé. É coisa errada. Quando a pessoa fica processando alguém sem ter direito, sabe? É querer aquilo que não é seu.
é querer se enriquecer à custa do outro. Isto não é bom, não é correto aos olhos do Senhor. Isto não é adequado para quem tem a fé em Deus. Para quem tem a fé em Deus, meu irmão, minha irmã, precisa existir um caminho de retidão. Eu preciso ser uma pessoa boa. Eu preciso ser um homem bom, uma mulher boa. Eu preciso lutar para isto. Veja, não é lutar para outra coisa. Se eu tenho fé em Deus, se eu tenho fé na palavra do Senhor, eu não tenho que lutar para ser rico, para ser milionário, para ter uma saúde perfeita. Eu tenho que lutar para ser bom, para ser coerente, para ser justo, para ser honesto. Esta é a luta do católico, esta é a luta do cristão. É claro que nós temos as lutas cotidianas, né, para ganhar aquilo que é o sustento da nossa casa. É claro que nós temos a luta para melhorar de vida, mas a principal, a mais importante é a luta por ser bom. E por isso que a palavra de Deus vem dizer para nós também: não invejes o homem violento, né? Não fique pensando assim: ah, mas ele resolve as coisas dele tudo na brutalidade e ele consegue. Será que eu não devo fazer assim também? Não. Nós pertencemos ao grupo dos eleitos de Deus e nós precisamos viver segundo aquilo que o Senhor nos pede para viver. E como é que o Senhor nos pede para viver? Se não como homens justos, mansos de coração, um homem manso, um homem coerente, um homem justo, que busca não somente a justiça dos homens ou a justiça do seu coração. Ah, me deu na teia, eu fui lá e fiz. Não, eu busco realizar aquilo que a palavra de Deus me pede para realizar e não aquilo que eu tenho vontade. Se aquilo que eu tenho vontade está distinto, separado daquilo que é a vontade de Deus, eu tenho que lutar para viver a palavra de Deus, o ensinamento do Senhor. Não me espelhar naquele homem que é violento, não me espelhar naquele homem que não pensa como Deus, mas me espelhar em Deus, ou naquele homem que pensa como o Senhor. Me espelhar em Jesus Cristo, me espelhar na palavra de Deus, ouvir, receber a palavra do Senhor e procurar vivê-la. Por isso, meu irmão, minha irmã, no dia de hoje, vamos buscar ser homens e mulheres mais coerentes. Não deixar para fazer o bem amanhã, mas fazer hoje. Não buscar me espelhar naquele homem que é violento, naquele homem que não busca seguir a Deus, mas me espelhar e buscar viver segundo aquilo que Deus me pede para fazer e para viver. Assim nós seremos melhores. Olhemos para a nossa vida, olhemos para o nosso umbigo e busquemos, em primeiro lugar, ser semelhantes ao Senhor. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.